Parei num copo sujo aqui pra tomar uma cervejinha, que tá um calor, a cerveja tá gostosa, assim, ó. Dá uma olhada num copo sujo aí, ó. Eu vou comer um negócio. Ela me trouxe o cardápio, dá uma olhada no cardápio. Cardápio tá bom, né? Aí, ó, tá ótimo o cardápio. A cervejinha tá geladinha, tá boa. Sim, ó. É, eu vou lhe mostrar pra ela o que que eu vou comer. Não sei o que não, mas vou descobrir.